Tá muito quente hoje. Seria bom beber algo refrescante. Ei, quem está no bar hoje? Cadê todo mundo? Olá, alguém? Tem suco de melancia? Alguém vai me servir hoje ou não? Ou eu mesmo vou fazer? Quem vai me dizer qual é a primeira coisa a fazer para tomar um suco de melancia? Alguém? Senhor Tiranossauro Rex? Senhor Tubarão? Não! Que vergonha! Para tomar um suco de melancia, primeiro eu preciso ter uma melancia. Mas, se não tiver nenhuma melancia por perto, a resposta é bem simples. Todos se concentram. Bom, vamos tomar água! E algumas balinhas deliciosas! Com sabor de melancia, é claro. Vou me livrar das embalagens. Assim está melhor. Agora, observem atentamente e anotem aí. Dissolvemos nossas balas em um copo de água. Que cor bem viva! Parece suco de melancia, não é? Vamos experimentar. Posso dizer que tem o cheiro de uma melancia de... Roger, é você? É claro que sou eu, Sammy. Então diz aí, o que você tá inventando, queria amigo? Queria tomar suco de melancia, mas você tirou meu copo. Ah, foi mal. Vou te agradar com o melhor suco de melancia que você já experimentou. Diretamente desta lindona aqui. Uau, Roger, que gigante! Acho que não consigo tomar tanto suco. Tudo bem. Vamos pegar uma melancia menor, então. Esse truque foi genial. E como vamos conseguir o suco? Fácil, fácil. Vamos fazer um buraco bem aqui. E do que precisamos para fazer isso? Apenas isto. Dá uma olhada. Deixa eu mirar melhor e... Ai, não funcionou. Ok, acho que é melhor aprimorarmos nossa ferramenta. Vum, vum, vum. Sabe, Roger, acho que você escolheu boas coisas. Espera aí, precisamos de uma coisa afiada. Tipo esses dentinhos. Deixa O que tá de errado comigo hoje? Não vou desistir assim tão fácil. Nossa, Roger, tá tudo bem? Fala comigo. Terra chamando Roger, câmbio. Câmbio. Ufa, amigos, nunca repitam isso. Agora, meu caro, sai da frente. Por favor, diz que eu consegui. Você conseguiu, Sammy. Muito bem. E isto é pela sua desenvoltura. Melancia, finalmente. Para a próxima etapa, precisamos disto. Vamos bater muito bem a polpa da nossa melancia. Deixa eu ver o que temos aqui dentro. Vai precisar de um pouco mais de esforço. E vou te mostrar um truque. Dê uma olhada. Ei, parece divertido. Deixa eu tentar. Desculpa, Sammy. Uma semente de melancia entrou no meu nariz. Sua melancia é ridícula. Ninguém joga sementes assim em mim. Toma isso, polpa de melancia. Não. Traga os copos. Eu tenho um guarda-chuvinha pra coquetel. Não vou ir muito longe, Sammy. Enquanto isso, farei alguns cortes. Pego esta parte de um copo plástico, coloco sobre a melancia, assim, e contorno com uma canetinha. Ótimo! Agora vou cortar o excesso. Ufa! O que eu perdi? Nada de especial. Estou quase terminando. Deixa eu te ajudar. Tive uma ideia. O que você quer dizer com isso? Pegue, por favor. Sou o melhor ajudante ou não? Agora pegamos este detalhe maravilhoso, inserimos assim e começamos a desenhar. E pronto! Agora a melancia pode nos ver! Qual é o próximo passo, Roger? Bem, você pode jogar isso fora. Vai ter suco? Com certeza! Aqui está! Para frente e para trás! Para frente e para trás! Agora o suco não é apenas prático de servir, mas também muito divertido. Agora o segundo copo e o guarda-chuva. Então, está pronto para experimentar? Tá de brincadeira? Achei que isso nunca aconteceria. Saúde! Ele é incrivelmente saboroso e refrescante em um dia quente. Experimentem também, amigos. Concordo, 100%. Esse é o melhor suco de melancia que já provei. Com isso, nos despedimos. Não deixem de curtir o nosso vídeo e inscrevam-se... Espera! Você esqueceu? A Su pediu pra fazer dois artesanatos. Ah, claro. Precisamos de mais um, então. Bem, o que mais podemos inventar? Deixa eu pensar. Tive uma ideia. Aqui está a descoberta científica chamada O que mais podemos fazer? Próximo slide, por favor. O que acontece se você assar uma melancia? Eu adoraria experimentar, se tivéssemos um forno. Nossa, o próximo slide? Eu disse o próximo slide. Ah, claro. Podemos tentar fazer um sanduíche de melancia.
Ou, minha opção favorita é fazer esse capacete de melancia. Eu voto nele. O que você acha, Roger? Todas as ideias são incríveis, Sammy. Mas você se esqueceu de uma coisa. O quê? Do que você tá falando? Ok. Você não se ofereceu para fazer decorações de melancia. O quê? As melancias podem ser decoradas. Está bem. Vamos começar com algo marrom. Sam, o que você está fazendo? É uma colher cheia de chocolate? Ah, uma colher não é o suficiente. Vamos acrescentar mais. Não, Sammy, Sammy, para! E alguns doces coloridos. Ai, espere, Sammy. Espera um pouco. E por último, granulado de arco-íris. Está bem, eu entendi. Ninguém gosta mais de doces do que você. Tudo bem, foi só uma brincadeira, amigos. Deixa eu limpar isso aqui. O quê? Você não gostou da minha decoração? Na verdade, eu estava falando de outra coisa. Errou! Acho que deveríamos fazer decorações com melancias. O que você acha? Minha nossa, adorei essa ideia. Ótimo, então escolha uma. Escolher uma? Mas elas são iguais. De jeito nenhum, vou te mostrar agora. Esta melancia é verde escura com listras verde claras. E esta é verde clara com listras verde escuras. Mas qual é a melhor? Esta aqui. Não tenho certeza. E esta aqui. É muito difícil. Hã? E aí, Sammy? Qual melancia você escolheu? Esta aqui. E você fica com essas duas. E por que não fico surpreso? Ah! Ufa! Hoje não, verdinha. Hi-ya! Então, o que vem depois, hã? Você tem que escolher uma das... Ah, não! De novo, não! Brincadeirinha! Cuide da sua própria arte e eu farei a minha. Tudo bem, não me importo. Então, a primeira coisa que farei é uma palmeira. E depois também um ursinho de pelúcia. Vocês podem usar qualquer cortador de biscoitos, amigos. O importante é que tudo se encaixe. Dá uma olhada. Eu te disse que existe sanduíche de melancia. Uou! Deixa eu ver isso. Agora é só remover o excesso. E aproveitar essas lindas decorações de melancia. Duvido que você já tenha experimentado um dinossauro de melancia antes. Isso é o que temos. Então, o que você acha, Sammy? Minha nossa! Todos são fofos! Ui! Uau! Parece que a melancia curtiu esse vídeo! Não se esqueça de fazer isso também! E assim você pode decorar seu copo com um saboroso suco de melancia! É ótimo, não é? Delicioso e bonito! O que mais você precisa em um dia quente, né? Certo! Galera, não se esqueçam de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal! Tchau! Nos vemos em breve! E obrigado por assistir! Su, eu sinto como se estivesse derretendo! Esta coisa nem sobra em mim! Sim, hoje está um calor danado! Vou avisando, não tem nada de bom no verão! Qual é, Sammy? Não é quente todos os dias! E que tal nadar, comer melancia? Melancia? Bem, é claro! Artesanato refrescante de melancia! É disso que precisamos! Ótima ideia, Sammy! Oi, pessoal! Vejam só o que temos aqui! Uma melancia grande e bonita com gostinho de verão! Vejam essa casca listrada e tentem imaginar a polpa. Já estou com água na boca. Todos nós sabemos o quanto você gosta de melancia, Su. Oi, pessoal. Isso mesmo. E hoje faremos alguns artesanatos frescos e muito deliciosos usando essa fruta maravilhosa. Pessoal, peçam a um adulto para ajudá-los a dividir sua melancia em duas partes aproximadamente iguais. Todo mundo deve ter cuidado com facas, vocês sabem. E voilà. Oh, é tão vibrante. Fantástico. Estão Espere, ninguém vai comer ainda. Mas obrigada pela colher. Agora precisamos libertar nossa fruta de sua polpa. Isso vai ser divertido. Colherada, colherada. Isto é o que vocês devem obter, pessoal. Suzy, tem alguém esperando por você. Sammy deve ter demorado muito para reunir todos esses ursinhos de goma. Não tem problema. Você sabe. Gosto de ser útil. É verdade. Pessoal, tenham muito cuidado e nunca usem o fogão sem a supervisão de um adulto. Aí vem nossos ursinhos de goma. Hop! Seguidos de água potável. Como está a sensação da banheira quente, amiguinhos? E agora vamos adicionar um pouquinho de gelatina com sabor de melancia. Perfeito! Vai ficar ótimo e muito saboroso. Vamos lá, Su! Pega isso aqui! Ufa! Pessoal, vocês já adivinharam o que estamos fazendo aqui? Se sim, curtam o vídeo! E se não adivinharam, fiquem atentos! Aqui vamos nós! Isto parece super hipnotizante, certo?
Perfeito! Agora vamos usar nossa magia congelada favorita. Você está pronto, Sammy? Eu nasci pronto! Então, será que funcionou? Como um encanto! Vamos usar nossa faca mais uma vez. Cuidado com ela, pessoal! Assim... Isso! E voilá! Uma gelatina de melancia perfeita está servida! Vamos experimentar! Que delícia! O que será que vem a seguir? Baby shark, tchiriri, baby shark, tchiriri, baby shark, tchiriri, baby shark! Sammy, vamos lá! O quê? Eu estava simplesmente brincando de baby shark! Sim, e por acaso você deu uma dica sobre a nossa próxima obra. Sério? Vamos fazer um tubarão melancia? É isso mesmo. Mais uma vez, precisamos cortar nossa melancia em duas partes. Mas dessa vez, uma delas deve ser maior. Vamos desenhar a boca do tubarão usando um marcador apagável a seco. Nossa, bem grande, Suzy! Os tubarões têm uma boca enorme, você sabe. Eu estou ciente disso, Sammy. Não se preocupe. E é isso! Como vocês provavelmente já adivinharam, pessoal, o próximo passo será cortar esta parte. É preciso ter muito cuidado aqui. Vocês sempre podem pedir ajuda de um adulto. Trabalhar juntos é divertido e seguro. Uau, que mandíbula! Ela poderia facilmente me engolir, sem sequer mastigar! Bem, nem todos os tubarões são predadores impiedosos. Pessoal, vamos esculpir os dentes do tubarão, começando pela mandíbula inferior. Espere um segundo! Você está insinuando que há tubarões vegetarianos por aí? Aham! Os próprios cientistas ficaram bastante surpresos quando descobriram que a dieta do chamado tubarão de pala consiste principalmente de algas marinhas. Este mundo nunca para de me surpreender! Vocês concordam, pessoal? Então nos deem um joinha! Enquanto isso, estamos na metade do caminho. Olhem só estes dentes, galera! Legal, hein? Vamos acelerar com o maxilar superior. Ush! Só falta um pouquinho, pessoal. Precisamos deixar esses dentes assustadores mais realistas. Vamos cortar a parte verde da casca para que a parte verde clara se torne visível, assim. Minha nossa, que trabalho delicado, Su! Obrigada, Sammy. acho que está faltando algo. A barbatana, talvez? Certo, Sammy. Assim. Ótimo. Como vamos comer toda aquela polpa saborosa que foi deixada lá dentro? Na verdade, eu estava esperando que você pudesse me ajudar. Eu posso? Sério? Fantástico! Prontinho! Ótimo trabalho, Sammy! E agora um último toque. Olhos de mirtilo! E é isso! Curtam, senhoras e senhores! Pessoal, vejam o que a Su está fazendo! O que você está fazendo desta vez, Su? Oh, acredite em mim, você vai adorar isso! Vou dar uma dica. Tadá! Saborosas fatias de melancia que se parecem com as camadas de um bolo! Yay, você adivinhou! E a melhor parte é que não precisamos assá-lo, não é legal, pessoal? Mas e aí? Sem pão de ló? Sem glacê? Não, só frutas frescas e deliciosas. Vejam só isto. Aqui temos morangos, mirtilos e kiwi. Os sabores combinam super bem. O resto é super simples. Pegamos a primeira camada do nosso bolo, a cobrimos com nossas frutas e repetir. Agora as decorações? Olha o que eu encontrei! Você acertou o momento, Sammy. Vamos fazer agora pequenas estrelas de fruta. Pop! E prontinho! Vamos lá, Suzy! Só faltam algumas estrelas de kiwi! Lá vamos nós! Oh, ser criativo é tão divertido! Isso é muito nham, se você me perguntar! E aqui está nosso incrível bolo barra salada de frutas em toda a sua glória! Pessoal, quando cavamos no nosso artesanato de melancia, obtivemos alguns restos de polpa. Então pensei, por que não fazer um sorvete refrescante perfeito com eles? Ou seria melhor dizer picolés? Pop! Enquanto o liquidificador está batendo, reservem um tempinho para se inscrever no nosso canal, pessoal! E é isso! Agora precisamos distribuir cuidadosamente este suco sobre as formas. Assim, pessoal, é preciso deixar algum espaço sobrando aqui.
Agora esses picolés vão para o freezer. Enquanto isso, vamos trabalhar com iogurte. Delícia! Um iogurte? Mas Su, já fizemos um sorvete de melancia antes e não usamos algo assim naquela vez. Eu sei, Sammy, mas desta vez vamos fazer diferente. Você se importa de lavar o liquidificador enquanto eu bato o iogurte e o açúcar? Vamos precisar dele mais uma vez. Parece misterioso. Deixa comigo. Agora vamos conferir nossos picolés. Aham, eles estão perfeitamente congelados para que eu possa inserir palitos de picolé neles. Aqui vamos nós. Isso é inacreditável! Você me deixou ocupado enquanto fazia a parte mais importante aqui? Oh, me desculpe, Sammy. Aqui, você pode adicionar cuidadosamente o iogurte em cada forma de picolé. 2 colheradas serão suficientes. Enquanto isso, vamos preparar a camada final. Aqui temos folhas de repolho. Eu sei que isso pode soar estranho, mas elas nos darão a cor esverdeada perfeita que precisamos tanto. Agora, precisamos acrescentar um pouco de gengibre e mel. Você tem certeza que ainda estamos fazendo picolés aqui, Su? Oh, Sammy. Uma xícara de suco de laranja. A tampa. Ah, e vai! Ok, agora que a camada de iogurte também ficou firme, colocaremos este suco verde em cima de cada forminha. Assim. E em cerca de 3 horas no freezer, nossos picolés estarão prontos. 3 horas? Ah, não! Isso é o que eu chamo de verdadeira magia. Uau, o Sammy funcionou! Vamos ver? Aí está, um delicioso e nutritivo lanche de verão. Pessoal, rápido! Vamos relembrar tudo o que fizemos hoje, antes que a Su coma todos os picolés sem mim. Isso foi mesmo refrescante, hein? Acho que não precisamos mais disto. Pessoal, obrigada por estarem conosco hoje. Deem um joinha para o vídeo e não se esqueçam de se inscrever. Vamos surpreendê-los com novos trabalhos manuais muito em breve. Tchauzinho! Ok, mais um pedacinho. Senhora Melancia, chegou a sua hora. Parabéns, Senhora Melancia. Você é uma grande nadadora. Sammy, está tudo bem? O que está acontecendo? Foi uma experiência que agora foi encerrada com sucesso. O que estava testando aqui, Sammy? Se uma melancia flutua ou afunda. E, você pode imaginar, não afundou. Sim, eu sou um gênio. Ah, Sammy, se você gostou tanto de melancias, vou te mostrar várias ideias divertidas que não envolvem inundar nosso apartamento. Ah. Sério? Mal posso esperar para testar todas as suas ideias de melancia. Espere, senhor grande cientista. Nós devemos limpar o chão primeiro. Ok, Suzy. Ei, pessoal! Hoje vamos mostrar várias ideias legais de melancia. Vamos começar! Primeiro, corto o topo da melancia. Cuidado com objetos pontiagudos. Ou peça ajuda aos adultos. Chamem o Sam, amigos! Sim! Uau, chips! Vamos comer? Sammy, comer melancia e chips juntos não é a melhor ideia. Embora em alguns países comam melancia com queijo. Queijo? Você
sabe que eu não como queijo, nem mesmo com chips. Não se preocupe, eram batatas chips, agora é só uma lata. Vamos precisar disso para fazer chips de melancia. Você tem que colocar a abertura na polpa da melancia e depois pressionar cuidadosamente a lata para dentro. Pessoal, acho que a sua acabou de estragar a melancia. Provavelmente estava delicioso. Tará! Agora tudo o que precisamos fazer é cortar. Assim. Muito fácil. Que cheiro delicioso. Fantástico. Uau, é muito legal. Espera, eu também quero uma fatia. Vou buscar um prato. Ok, vou estar aqui. Não vou a lugar nenhum. Sammy! Desculpe, Suzy. Sam, pode por favor trazer uma moeda do cofrinho? Vamos precisar dela para nossa próxima experiência. Aqui está! Obrigada, Sammy. Bem, amigos, cara ou coroa? E vamos descobrir. Pessoal, não acham que a sua está estranha? Eu estava apenas trabalhando em minhas habilidades de atuação. E agora vejo o que temos aqui. Macacos, me mordam! Eu tenho a moeda mais afiada do mundo. Como qualquer outra moeda do mundo. Bem, vamos abrir nossa melancia? Vamos! Su, eu nem sabia que você conseguia fazer isso. Foi fantástico. Obrigada, Sammy. Pessoal, vocês querem ver mais truques em novos vídeos? Então deem vários joinhas para este vídeo. Estou vendo vocês. Vou mostrar mais um truque com esta melancia. Para começar, precisamos de toda a polpa. Sammy, você vai explodir. Parece uma tigela. Aham. Vamos precisar de 100 gramas de balas de goma vermelhas. Ah, meus tesouros. 1,5 litro de água potável. Vamos ligar o fogão com cuidado. Suzy, o que está acontecendo? Espere, Sammy. Tenho certeza que você vai gostar. Ok, então. E pronto. Agora vamos derramar na nossa melancia. Cheira muito bem, Suzy. E vamos colocar na geladeira. Mal posso esperar para ver. Enquanto isso, pessoal, comentem e digam de qual das nossas ideias de melancia vocês mais gostaram. Veja, Sammy, fizemos uma verdadeira gelatina de melancia. Amigos, tenham muito cuidado com objetos afiados. Sammy, isso é incrível, não é? Pessoal, eu também adoraria que vocês experimentassem. Está fabuloso! A propósito, essa gelatina te lembra alguém? Eu adoro gelatina! Pessoal, guardamos o nosso truque mais interessante para o fim. Certifiquem-se de que sua melancia esteja bem posicionada na mesa, de forma que não caia dela. E isso vai ser uma verdadeira erupção de melancia. Precisamos cortar uma pequena fatia. Assim. Vamos tirar a tampa. Uma colher de sorvete vai facilitar as coisas. Agora vamos tirar um pouco de polpa para fazer um buraco. Um pouco mais de paciência. A propósito, para onde foi o Sam? 4 pastilhas de menta devem ser suficientes. Tudo o que precisamos fazer agora é colocar um pouco de refrigerante. Cuidado para não colocar muito. É uma erupção! Ajude-me! Socorro! Não! Su, socorro! Sammy! Foi muito realista. É por isso que você esteve fora por tanto tempo. Pessoal, eu acho que o Sam quer saber se vocês gostaram do show dele. Vamos dar muitas curtidas para este vídeo e fazer o nosso Sam feliz. Opa, eu acho que eu estou ouvindo muitos joinhas.
Você adorou tanto assim, hã? Ah, obrigado! Estou tão feliz! Mudamos um pouco a forma do buraco para o nosso próximo truque. Sammy, é a sua vez! Estou pronto, Suzy! Ok, vamos esmagar um pouco. Sam Travesso em ação! Voilá! Agora temos um delicioso suco de melancia. Só que não é muito conveniente derramar. Bom trabalho, Sammy. Eu sei o que devemos fazer. Vamos colocar um dispensador de água na melancia. Salve o grande Tibidaba! Ei, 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 encaixa perfeitamente. Sam, apresse-se, pegue os copos. Pronto! Uau, obrigada. E... pode encher o meu copo, por favor? Claro, Sammy. Fantástico! Ah, delicioso! Sim, Sammy. Muita melancia! Sam, você não deveria ter comido tanto! Vamos arranjar ideias para outro tipo de fruta da próxima vez. Acho que já tive melancia suficiente para um ano. Amigos, comentem e digam que tipo de fruta vocês gostariam de ver nos nossos vídeos. Vamos ler, com certeza. Estou me sentindo melhor agora. Inscrevam-se no nosso canal para não perderem o próximo vídeo. Tchauzinho! Até logo! Ora, ora. Vamos ver o que temos aqui. Ok. Ei, Sue, estou te convocando para fazer o artesanato a partir do zero. Sam, estou um pouco cansada, você sabe. Além disso, estou morrendo de fome. Por isso, não posso ir fazer artesanato. Embora cozinhar seja bom e eu esteja no tom. Então, eu sugeriria um bolo de melancia. Você está falando sério? Por que não? Sabor de melancia é o meu preferido. E o seu é bolo. Bora cozinhar! Sou slime para ajudar! Que ideia lindinha! Vamos pra cozinha! Yo! Oi, pessoal! Como provavelmente já devem ter adivinhado de nossa pequena batalha de rap, hoje vamos fazer um bolo de melancia divertido. Estou salivando só de pensar nisso. Bonjour, meus queridos amigos! E como sempre, vamos começar com a massa. Isso mesmo! Temos que acrescentar fermento em pó e sal à farinha e misturar bem. Sammy, este será o seu trabalho. Deixa comigo, Suzy! Enquanto isso, vamos fazer outra mistura. Vamos pegar essa quantidade de manteiga à temperatura ambiente, adicionar meio copo de óleo vegetal. Ótimo! 2 xícaras de açúcar. 1 e 2. Lá vamos nós. E esta gelatina mágica com sabor de melancia. Tem cheiro de verão! Ao usar eletrodomésticos, é melhor pedir ajuda a um adulto. Agora precisamos adicionar 3 ovos a esta mistura, 1 por 1. Pessoal, se vocês gostam de cozinhar tanto quanto nós, há muitos vídeos assim no nosso canal. Se inscrevam e cliquem no sininho para não perderem as receitas saborosas que estão por vir. Hora do 3º ovo. Seguimos misturando. Olhem a consistência. Que cheirinho! Sue, isso é seu? Sim, é meu extrato de baunilha favorito. Vamos misturar tudo muito bem de novo. Melancia e baunilha? Interessante! Agora vamos misturar nossos ingredientes secos com a massa. Muito bem! Precisamos fazer isso gradualmente para evitar bolinhas. Para só misturando, pessoal. Já acrescentei aqui 350 ml de leite. Mas eu não gostei muito da cor desta massa. Pop! Assim está melhor. O que você acha disso, Suzy?
É disso que precisamos, Sammy. Vermelho. Ótimo. Vamos adicionar algumas gotas de corante alimentar aqui. E misturar muito bem. Agora vamos acrescentar um pouco de rosa para que pareça mais natural. Aqui vamos nós. Pessoal, é preciso acrescentar corante vermelho, rosa e cor de vinho para obter o tom de melancia perfeito. Uau! Eu realmente adorei como ficou! E vocês, pessoal? Então curtam o vídeo! Ok, vamos ter 4 camadas de pão de ló. Então precisamos dividir nossa massa em 4 partes iguais. Uma dica rápida do Chef Samuel. Pulverize a forma do bolo com spray de cozinha antiaderente. Ótimo! Agora nada vai grudar na assadeira. Aqui está a massa do nosso primeiro pão de ló. Uau! Que fantástico! Bem assim. Uau! É hipnotizante! Eu poderia assistir isso o dia todo. O que você está fazendo? Sementes de melancia, é claro. Agora vamos assá-lo no forno por cerca de 30 minutos a 180 graus Celsius. Pessoal, enquanto esperamos, aqui estão alguns fatos refrescantes sobre melancias. Vocês sabiam que uma melancia é ao mesmo tempo uma fruta e um vegetal? Elas crescem como frutas, mas pertencem à mesma família de pepinos e abóboras. O dia 26 de novembro é o Dia Nacional da Melancia. Também é o vegetal oficial do estado de Oklahoma. As melancias podem ser diferentes, com e sem sementes, enormes e realmente pequenas. No total, há cerca de 1.200 variedades de melancia. Acho que hoje estamos adicionando mais um tipo à lista. Oh, Sammy! Você sabe o que eu realmente gostaria de provar? Uma melancia quadrada. Ah, é mesmo! Os agricultores japoneses as cultivam. Eu também gostaria de prová-las. É o forno! Minha nossa! Acabaremos de fazer o nosso bolo já! Pessoal, nossos pães de ló estão prontos. Enquanto eles esfriavam, nós preparamos o glacê. Aqui, combinei claras de ovos, açúcar de confeiteiro, sal, manteiga e baunilha. Portanto, é um creme de manteiga padrão. Entendi. Mas como vai fazer nosso bolo parecer uma melancia? Ah, me dê um segundo e você vai ver. Pop! Ótimo! Dividimos nosso glacê em 2 partes iguais. Uma delas vamos deixar esperando. E a outra vai ser colorida. É importante fazer o creme de manteiga parecer tão vibrante quanto os pães de ló. Adicionamos todas as cores necessárias até obter a tonalidade perfeita. Qual é, Su? Vamos começar a montar o nosso bolo! Tudo bem. Pessoal, provavelmente deveriam usar uma base de bolo giratória aqui para espalhar o glacê uniformemente ao redor do bolo. Mas, primeiro, precisamos rechear o pão de ló com nosso creme de manteiga vermelho. Aqui vamos nós... Ah, todo este processo é um pouco meditativo. É como colorir. Não se esqueçam que todos os 4 pães de ló devem receber uma quantidade igual de creme de manteiga. Estão certos, Suzy? Com certeza. Agora vamos espalhar esses mini pedaços de chocolate em cima do glacê. Assim está bom. E colocar o segundo pão de ló. Pronto! Que maravilha! Posso, por favor, fazer as outras camadas? Claro que sim! Mas deixe a camada superior do bolo sem glacê, por enquanto. Terminei, Su! Vamos ver... Perfeito, Sammy! Agora, pessoal, prestem atenção! É por isso que uma base giratória é um tanto necessária para este bolo. Assim como o saquinho de confeitar, a propósito. Vamos continuar. Su, está ficando lindo! Pessoal, sejam muito cuidadosos e atentos. A parte vermelha do nosso bolo não deve aparecer através do glacê. Pronto. Precisamos ter certeza de que o glacê fique firme. Vamos colocar na geladeira por 30 minutos. Muito bem, pessoal! Quase pronto! O glacê está firme. Agora podemos continuar com a parte de cima. Vamos aplicar um pouco de glacê colorido em cima. Assim.
Aham. Agora, vamos espalhá-lo uniformemente. Su, eu acho que isso é seu. Oh, isso é exatamente o que eu preciso. Obrigada. De nada. Viva! Eu finalmente posso dar uma mordida. Espere, Sammy. O que foi agora? Nós não terminamos ainda. A última parte de hoje, listras de melancia. Pessoal, coloquem luvas de borracha, a menos que queiram assustar as pessoas com dedos verdes. Como se estivessem se transformando no Hulk. Vamos usar uma esponja natural para aplicar as cores no bolo desta maneira. Observem com atenção agora. Vamos começar com listras verdes. Faremos assim. Se vocês virem um pouco de vermelho aparecendo, não se preocupem. O verde irá cobri-lo. Pessoal, vocês podem pedir ajuda a um adulto nesta fase. Fazer isso juntos será divertido. Você tem razão, Sammy. Assim que terminarmos com a cor verde, usaremos outra esponja para o amarelo. Dá pra dizer que não se parece exatamente com uma melancia. Espere, Sammy, porque você é sempre tão impaciente. Apenas dê mais um tempinho. O que você me diz agora, Sammy? Uau! Agora sim! Estamos quase terminando, pessoal. Vamos usar um pouco de magia. Muito bem! Aqui vamos nós. Pessoal, tenham cuidado com a faca. O Sammy tem razão. É melhor pedir ajuda de um adulto. Aqui vamos nós. Com cuidado. Uau! Que maravilha! Sammy, este pedaço é pra você. Ah, eu finalmente posso provar! Isso é incrível, pessoal! Pessoal, espero mesmo que tenham gostado deste vídeo. Nos deem um joinha. Ah, e não deixem de fazer este bolo em casa. Tchau! Até a próxima! Brilhante cientista louco do mundo é trabalho duro e dá fome. Mas nunca tenho tempo para comer direito porque estou sempre ocupado. Por isso vou combinar comida e bebida. Esse será meu maior experimento até agora. Oh, meu Tibidaba, eu não planejei isso. Essa cor não combina comigo. Sam, que barulho foi esse? Você está bem? Sob controle. As coisas acontecem, você sabe? Acho que sei onde errei. Sam, se você quisesse fazer um lanche saboroso, deveria ter pedido. Eu sei o que fazer. Então, o que estamos esperando? Vamos lá! Então, o que vamos fazer, Su? Pedir pizza, talvez? Achei que poderíamos fazer um delicioso bolo. Você disse bolo? Você sabe que eu adoro bolo. E esse não vai ser um bolo comum. Ele vai se parecer com isto. Não entendi. Vamos fazer um bolo de refrigerante? Você disse que queria combinar comida e bebida, certo? Então é isso que vamos fazer. Primeiro, precisamos esvaziar a garrafa. Deixa eu fazer isso. É o meu momento de brilhar. Só
fala nada pro dentista. Estou fazendo isso apenas para fins científicos. Oh, isso foi tão bom! Sammy, isso foi grosseiro! Melhor sair do que entrar! Ai, que vergonha! Ok, precisamos cortar a garrafa pela metade. Você precisa explicar uma coisa. Isso não se parece com um bolo. Bem, estamos apenas começando. Primeiro precisamos fazer um molde de chocolate. Você disse chocolate? Já estou voltando. Sammy, espere, eu tenho chocolate aqui. Sammy! Que tipo de chocolate você quer? Eu tenho um de cada. Eu simplesmente adoro. Meio que o meu lance. Uau, Sammy, isso é muito. Onde você guarda isso? Não há tentativa, Suzy. Não vou contar que guardo meu estoque de doces debaixo da cama. Calma, eu acabei de contar. Ok, agora precisamos derreter essa barra. Mas como faremos isso? Eu simplesmente adoro a sensação do vento no cabelo. Eu sou lindo. Isso deve resolver o problema. Obrigada, Sam. Eu não consigo me divertir. Mas é para o bolo, certo? Então vou deixar passar. Quanta gentileza, Sammy. Ok, acho que agora está pronto e podemos adicioná-lo à garrafa. Não diga mais nada, Su. Eu tenho a coisa certa, confia. Podem vir, rapazes. Só mais um pouco. Quase lá. Perfeito. Eu estava pensando em simplesmente despejá-lo. Acho que isso também pode funcionar. Então vamos seguir sua ideia. Aqui vamos nós. Ei, precisamos de mais chocolate, Sam. Pode contar comigo, Su. Tem um chocolate delicioso, pegajoso e doce bem aqui. Concentre-se, Sam. Não podemos comer todo esse chocolate. Precisamos guardá-lo para mais tarde. O quê? O que você disse? Acho que eu estava muito ocupado saboreando tudo. Muito bem. Agora precisamos cobrir a parte interna da garrafa com o chocolate. Já podemos comê-lo? Vamos, Su, diz que sim. Ainda não, Sammy. O plano é fazer um bolo de esponja e colocá-lo dentro. Estamos colocando um bolo dentro do chocolate? Uau, você leu a minha mente, Su. Onde está o Sam? Temos um bolo inteiro para fazer. Bonjour! Eu sou o famoso confeiteiro Sam. Sim, vamos começar. É melhor lidarmos com os ovos primeiro. Ovos são perfeitos. Culinária e entretenimento? Existe algo que eu não possa fazer? Olha, Su, eu sempre quis aprender a fazer malabarismo. Não, Sam, por favor, não faça isso. Uau! Como você fez isso? Foi incrível! Eu não sei. Isso foi estranho, mas muito legal. Agora precisamos bater os ovos. Vamos usar a batedeira. Uau, olhem só! É tão rápido e fabuloso! Eu não acho que você deveria estar tão perto, Sammy. Acho que estou ficando tonto, Su. Eu tentei avisar, agora afaste-se. Descendo. Ah, não. Você está bem, Sammy? Nunca estive melhor. Que estrelas lindas. Uau. Boas notícias, Su. As ovos estão prontas. E agora? Precisamos de um pouco de mel. Acha que pode encontrar pra mim? Mel, hein? Deixa isso comigo. Eu tenho um plano. Por que eu tenho um mau pressentimento sobre isso? Não se preocupe comigo. Sou apenas uma abelha normal. Agora, onde está o mel? Por que será que ele está demorando tanto? Atrás de mim! Socorro! Alguém me ajude! Eu tenho mel, Su, mas vou ser sincero. É bom que esse bolo valha a pena. Obrigada, Sam. Mas você sabe que temos mel na cozinha, certo? Já chega! Vou aposentar as minhas asas de abelha. Precisamos combinar os ovos agora. Permita-me, Su. Quero ter certeza de que tudo está perfeito. Vou adicionar apenas metade das claras, está bem? Agora precisamos mexer. Isso vai deixar a massa bem fofinha, pessoal.
É hora de colocar a farinha, mas precisamos adicionar lentamente. Ah, qual é a graça disso? Veja isso! Sou! Pra onde você foi? Você parece um fantasma. Preciso de uma ducha. E um pouco de óleo vegetal manterá o bolo agradável e leve. Não podemos nos esquecer do fermento em pó. Ok, enquanto Sam está limpando, vou terminar a mistura para bolo. Prometi ao Sam que este não seria um bolo comum. Para fazer isso, preciso dividir a mistura. Assim está melhor. Uau! Pra que tudo isso, Su? Vamos dar cor ao nosso bolo. Quer dizer que seremos padeiros e artistas? Preciso trocar de roupa. Este dia está ficando cada vez melhor. Vamos lá! E as cores são tão lindas! Agora podemos assá-lo, Sammy. Está quase na hora! Uau, mal posso esperar! Calma, ainda temos trabalho a fazer. Precisamos fazer um recheio cremoso para o nosso bolo. Cremoso, hein? Deixe comigo! Quê? Ok, Daisy, preciso de creme. Fique quieta! Achei que poderíamos usar o creme que comprei na loja. Acho que você tem razão. Foi mal, Daisy. Pobre Daisy. Quase me esqueci disso. O bolo vai ficar uma delícia. Boa ideia. Você pode terminar aqui, por favor? Veja, eu preciso tirar os bolos do forno. Isso está demorando muito. Vamos acelerar. Precisamos de mais poder. Mais! Upsi! Sam, o que aconteceu aqui? Essa batedeira tem vontade própria! É sério, ela está fora de controle! Ok, vamos colocar o glacê em sacos de confeitar. Finalmente, chegou a hora de fazer o bolo! Estou muito animado! Primeiro, precisamos cortar o bolo no tamanho certo. Podemos usar um cortador de biscoitos. Cadê? Uau! Sou muito bom no bambolê! Ei, parado aí, carinha! Ei! E assim, a massa do bolo tem o tamanho perfeito. Vejam vocês mesmos. Agora, precisamos da cobertura. Está bem aqui, Suzy! Aqui vamos nós. Uau, parece hipnotizante. E agora estou me certificando de que tudo se manterá unido no formato de uma garrafa. Agora podemos colar a parte superior da garrafa nela, assim. Ei! Tive uma ideia! Me dá um segundo, Su! Precisamos de uma tampa para a garrafa. E esta é a tampa mais deliciosa que você já viu. Obrigada! Excelente trabalho, Sam! Só falta uma coisa, um rótulo. Perfeito! Uau, é incrível! É melhor do que eu jamais poderia imaginar, Su! Fico muito feliz, Sammy. E sua experiência foi um sucesso. Você combinou comida e bebida. Você está certa, vou ficar famoso. Obrigado, pessoal. Pronto! Isso deve ser suficiente! Minha última criação está completa! Ups! Outro experimento? O que é desta vez? É um spray de invisibilidade! Aperfeiçoado!
tatuei a fórmula. Spray de invisibilidade, hein? Isso existe? Mas você precisa ter muito cuidado com isso. Uma gota e você ficará completamente invisível. Você está brincando, certo? Isso realmente funciona? É só isso que temos pra hoje, amigos. Nos vemos na próxima vez. Tchau! Ei! Su, não! Não faça isso! Oh, tarde demais! Agora pode olhar o chapéu. Me dá, me dá! Quem é você? Olá, amigos! Bem-vindos ao show de mágica do Sam! Obrigado, obrigado! Então, para meu truque especial, vou precisar de um voluntário. Ei, eu tô aqui. Sou voluntário. Me escolha. Ótimo. Agora escolha uma carta. Vá em frente. Não seja tímido. Ei, não é pra você mostrar pra mim. Ok, aqui são as cartas. Vou tentar adivinhar qual delas você escolheu. Será que ele vai conseguir? Não sei. Vamos ver. Que emocionante. Então, esta é a sua carta? Não. Ele não consegue nem fazer um simples truque de cartas. Sim, eu consigo. Foi uma pegadinha. Vamos continuar. Esta é a sua carta? Não. Cadê a sua carta, então? Aqui está. Eu disse, lembra? O quê? Você fez de propósito? Vai embora. Ótimo. Golpista, deu fora daqui. Não sou um golpista. Amigos, de verdade, confiem em mim. Foi só um sonho. Ufa! Tenho que contar isso pra Su. Olá, amigos. Como vocês estão? Faz tempo que não nos vemos. Tô aqui pensando o que faremos hoje. Pare de conversar, Su. É melhor dar uma olhada no que está debaixo dessa coisa. Ok, eu gostaria de saber o que é. Tudo que você ama. Eu mesmo fiz. Ah, que gentil da sua parte. Mas o chá já está frio. E os marshmallows estão comidos pela metade. Bem, você deveria ter vindo mais cedo. Eu tava morrendo de fome. Ah, bem, obrigada por tentar mesmo assim. Que coisas divertidas vamos fazer hoje? Talvez um show de rock? Desafio de culinária? Vamos lutar! Não, Sammy. Vamos fazer truques de mágica legais. Como este aqui. Dê uma olhada. Bibidi Bobidi Whoosh! E dentro do chapéu mágico, há um filhote de girafa. Não é lindo? Uau! É a minha vez! Traga um chapéu! Clic-cloc-clac! Agora você pode olhar o chapéu. Ok. Ah, não! Uma barata! Você está bem, Sammy? Sim! Uau! Ok, vamos parar de brincar e começar a trabalhar. Tô pronto. Não vou fracassar como no sonho. Eu confio em você. Apresse-se e me traga dois copos, por favor. Deixa comigo, Su. Não vou te decepcionar. Prometo. Whee! Muito bem. Aqui temos alguns dos biscoitos favoritos do Sam. Isso é pesado, Su. Eu assumo o controle a partir daqui. Ufa, obrigado. Ei, esses são os meus cookies. Sim, precisamos deles para os truques. Ah, espere um pouco. O pacote está vazio. Onde estão os biscoitos? Então, é uma história engraçada. Eu estava com muita fome. O quê? Tá, espero que esse truque seja bom. Bem, amigos, precisamos de uma embalagem e dois copos altos. Agora a embalagem fica aqui. E vou retirar este copo bem devagar. Oh, não, Su, pare! O pacote vai cair. Não se preocupe, tudo bem, viu? Uau! Como isso é possível? Ele simplesmente fica suspenso no ar assim? Sim, eu disse que mostraria um truque. Um truque de mágica. Não, deve ter alguma trapaça aqui. Tenho que descobrir. Sem trapaça, eu juro. Posso ensiná-lo mais tarde, ok? Bem, se você diz, agora vejo o que eu consigo fazer. Um, dois, três, que a mágica aconteça. Yay! Voilá! Viu? Sumiu! Muito legal, né? Agora vou fazer com que ele reapareça. 3, 2, 1... Por que estou com tanto azar hoje? Por acaso você está com sede? Eu tô sempre com sede, claro. Com sede de poder. Então você vai gostar de um refrigerante de laranja. Tô ansioso. Cuidado, Sammy. Como vou servir o refrigerante em um copo virado? Achei que esse episódio fosse sobre truques de mágica.
Estou preparando um agora mesmo. Agora veja isso. Pegamos o copo e... Ha! O refrigerante se foi. Uou! Onde ele foi parar? Para um lugar mágico. Primeiro os biscoitos e agora meu refrigerante. Tenho que saber como você faz isso. Ainda não. Vou te servir outro. O que não usamos para esse truque, ok? Aqui está. Ei! Você não consegue alcançar? Deixa eu te ajudar. Senhoras e senhores, somente hoje o sorvete mais saboroso de todos. É o homem do sorvete. Bem na hora. E aí? Me dá o melhor sorvete de morango que você tiver. Com prazer. São 3 moedas. Eu devo ter 3 moedas, certo? O quê? Eu só tenho uma. Oh, não, não pode ser. Su, me ajude. Preciso de mais moedas. Ah, é claro. Venha comigo. Tem um truque de mágica perfeito pra isso. Um truque pra ganhar dinheiro infinito? Pegue tudo. Ok. Pra esse truque, precisamos de 2 pratos e 1 moeda. Vamos colocá-la aqui. Amigos, observem atentamente. Bem, o que você acha disso, Sammy? Uau! Como você fez isso? Incrível! Posso receber meu dinheiro agora? Com certeza. Pegue tudo. Obrigado. Mas quando eu voltar, você vai me contar tudo. Aqui. Você disse 3 moedas? Um sorvete de morango saindo. Tão gostoso. Ups! Regra dos 5 segundos. Espero que ninguém tenha visto. Su, exijo minhas respostas. Ok, meu amigo impaciente. Estou pronta pra dizer como fazer esses truques de mágica. Você vai guardar segredo? Claro que sim. Amigos, vocês também prometem? Sim? Então basta se inscrever em nosso canal e vamos aprender um pouco de mágica. Vamos começar do início. No truque da embalagem, eu escondi algo dentro dela antes. Vamos dar uma olhada. Legal, não é? Brilhante! Como eu não percebi isso? E para esse truque, usei um copo com 2 fundos. Está vendo? Entendi! Então uma das partes caiu no copo. É por isso que você não me deixou beber dele, esperta! E finalmente, nossos pratos também têm fundo duplo. Colocamos nossas moedas bem aqui. Então fazemos o whoosh! Muito fácil, tão simples! Então as moedas estavam aí o tempo todo! Isso é incrível, Su! Ok, ok. Agora vou te mostrar meus truques. Bem-vindo ao Show de Mágica do Sam. Oh, tomara que não seja como em meu pesadelo. Vamos lá, Sammy. Uhul! Mostre-nos o que você tem. Muito bem. Para o meu primeiro truque, vou me fazer desaparecer. Agora, preciso que você pegue o cobertor e estenda-o na minha frente. Pode fazer isso, Su? Sem problema. Na verdade, tem um cobertor muito bonito aqui. Oh, perfeito. Preparada? Vamos fazer isso, Suzy! Hã? O quê? Quem é você? Eu sou o Sam! E eu sou o Sam! Uau, isso é incrível! Bravo, Sammy! Obrigado, obrigado! Ela está falando comigo, pessoal! Enfim, amigos, muito obrigado por terem ficado com a gente hoje! Nos vemos no próximo vídeo! Tchauzinho! Oh, não, não, não! You stop bothering me, sir! This amount of beads all night long! How am I gonna get to the ball now? Sammy, what are you saying? It's not like that. We're just preparing for the new craft. Shh, Susie. They will see for themselves soon. Could you just play along? Oh, okay. Everything should be ready in a minute. So scary. I need to hurry up, friends. Here we go. Whoa! Oh, where is Sue? I have so many options in my head! Hi there, what's up? We're talking about our new craft. Look, do you like it? But what is it for, Sammy? Tell us more. It's the design of our beaded bag. Wait, this won't do. Hey! You've prepared another design yesterday. This one. Oh, whoops, I forgot. Friends, do you want to make a burger bag next time? Give us a thumbs up then. Whoa, what is it? Some kind of a delivery? These are the beads. We'll use them to make a tasty watermelon pulp. Susie, this is not enough. Take this and I'll bring some more. Friends, what do you think Sam has in mind? He's so unpredictable, right? Yes, yes. Big trucks. That's right. Waiting for you. Sue, it's coming soon. Now we have enough of the pulp and the peel.
Follow my lead, everyone. First, we'll take a green bead and thread the line through it. Hey, bead, speed up! We have a long way to go. Now we'll tie a knot like this. Hop and repeat. Susan, I'll clean it up now. Out! All out! Wait, we'll need these colors soon. Don't take them away just yet. Uh-huh. Here, we'll use the same knot technique. You see? And hop. Okay, and what comes next? Huh? I'll show you how to get to the next row. Wow, this should be interesting. I'm all eyes. Hold the line till the end and keep working as we did before. Do we really need that white part for our baggie? We really do. This part of watermelon is rich in vitamins. Wait, but it's not tasty. Can we skip it somehow? Okay, stop whining. Let's just move to the sweet red part. We can already see the juicy pulp and a bit of a peel. Here we go. So, Sammy, do you like it? What about the seeds? It won't look real without them. And it will look boring, right? Let's add the seeds using black beads. Oh, what a juicy watermelon. I taste it now. Sue, hurry up! No, Sam. The bag is not ready yet. We've gotta be patient. Friends, do you think our craft looks like a watermelon slice already? Not really, Susie. Let's keep moving. But we're on the right way. Oh, Sammy, I think I don't have enough line. What should I do? Don't panic. Super Sam will save you. Great, but what's next? You just keep making our delicious watermelon. Didn't you get that? Huh? But how should I do it? I forgot. As soon as you thread it through, hide the line in the weaving. Okay, I can do that. Friends, remember this new life hack. By the way, I brought more beads. Beep, beep, make way. Whoa, do we need that many? Sammy, I can see you. Where are you? I'm here. So many things here. Take it. I helped you a bit. Oh, my hero. Thanks. I can't do without you. Sammy is irreplaceable, right? Give him a thumbs up. Friends, do you see it? This is the wrong watermelon. What is missing here? I don't see any hands. Oh, I know, Professor Sam. We're missing the peel. You're wrong, Susan. We're missing the other half. Ta-da! Wow, look, they are identical. Can you find the difference? Maybe it's the taste? Oh, no. Susie, give it to me. You'll make holes in the bag. Relax, it was just a joke. How do we put them together, though? We'll show it in a few seconds. Stay tuned, everyone. It's gonna be fun. So now we're gonna add the green beads. We have so many of them. Right. We need a lot to make the green peel. But I forgot what do we start with. I'll help you recollect. We need more line. Gotta take a longer one. Exactly. We need to thread it through the lower beads. Here we go. Wrong way! Come back here! Wow. Okay, now we'll insert the line into the opening of the last bead. Woohoo! I did it! And I ordered a helicopter bead delivery! Wow. Sammy, thank you! That's exactly what we need! For now, I'll take three of them. Hop! Watch closely. Here we'll make that kind of a loop. Let me see now. Looks good! Did you have any doubts? Friends, to continue our work, we'll thread another line through the bead, like this. This time, we need just two. And here comes the next stage. Sammy, look. I guess we're missing something. What do you think? Holy cannoli. Sorry, I couldn't bear this beauty. Let me see, though. What about this half? Wow, it came out great! Do you agree, friends? Now we need to put them together. Do you need more line? Thanks. It's kind of heavy. Whoa, what's all this? These are my helpers. I couldn't bring this line alone. Aw, you're so modest. Can you bring a bead, though? I already did.
friends feel like our bag, give us a thumbs up! And we'll keep weaving. The bead is already on the line. Now we'll thread it through the second part of our bag, this way. Let's add another bead to the line. Hop! And tighten the line inside crossways. And the bag is ready! Look, we can put a whole slime inside! Hey, Sue, but how will you carry me? We'll make the handle right now! Stay tuned, everyone! Let's measure the length of the handle! Sue, show me your arm, and I'll… Amy, what are you doing? We'll measure the length differently! Let's see… I guess this length will work just fine! But we're gonna need lots and lots of line! More beads! Just don't change the shape. Look carefully. Susie, is it ready yet? I can't wait already! Check this out. Do you like it? Is that all? Are you kidding me? It was just a joke. Here it is. Totally ready. Great! Let's fit it now! Here! Looks awesome! Not bad, Sammy, but let's move it a little bit. Okay, you're right. Let it be so. Let's attach it then. We'll thread the line through the lower bead. Da-da-da-da-da. Oh, holy cannoli, it's so much work. We'll fix it right here and done. Hop. Looks really cool, don't you think so? Yay! Now we'll just tuck the ends of the line to fix everything really good. That's easy. Pull it to yourself, Sue. And I'll pull it to the other side! Check out what we've got already. Click! Ew, that was a hard one. So, shall we proceed? I think it looks fantastic. What do you think, friends? Give us a thumbs up if you agree. Sue, let's show what we can put inside! Sure! We'll fill it up with just necessary stuff. We can go outside and write down everything we want. Don't forget the glasses. Voila! Oh, Sue, what if I want to take pictures? No problem. A smartphone fits perfectly inside, too. Check this out. It just disappeared. Here. Maybe you'll here. Never find it, Sue. Why, you? Tell me right now. I'm late for the date. Okay. It's here. I'm being honest. Here it is. Oh, wait, it's just a regular watermelon piece. I'm sure I hid it right here. Oh, shiver me cheddars. Where is it? Oh, I found it. Phew. Yay. So I have to hurry up now. My cell phone is with me. Bye, Sammy. Bye, everyone. See you around. And I will have a snack. Friends, subscribe to our channel, give us a thumbs up, and bye!